de hoje vai compartilhar com vocês a receita deste pernil à pururuca. Gente, muito saboroso. A carne fica muito macia e vocês vão gostar, porque foi feito com muito amor e muito carinho para vocês para este Natal. E para a receita de hoje, nós vamos precisar de um pernil. Este meu aqui pesa 5 quilos. Vamos precisar de suco de 4 limões, uma taça de vinho suave. Pode ser o seco? Pode, mas eu prefiro o suave porque tem aquele gostinho mais adocicado. Então, uma taça de vinho suave. 4 fatias de abacaxi cortado em cubinhos. Uma cebola grande. 11 dentinhos de alho. Uma xícara de café de mostarda. 3 colheres de sopa de sal grosso. Talvez a gente não utilize todo o sal grosso, tá bom? Mas separa 3 colheres de sopa. Aqui no liquidificador eu já tenho 300 ml de água. Então eu vou colocar aqui a cebola e o alho. Vou colocar também o vinho tinto, o limão e a mostarda. Só esses ingredientes, gente, tá bom? No liquidificador. E agora nós vamos bater. Bater até moer toda a cebola e o alho. Vamos lá. Tá bem batido. E agora o que que nós vamos fazer? Ele já está todo furadinho, olha aqui. Nosso pernil já está todo furadinho. Eu gosto de furar ele inteiro assim, olha. Mas eu não perfuro a pele dele, porque eu gosto de fazer ela pururuca e gosto dela inteira. Então, a gente não faz esse processo na pele. Mas a gente vem aqui pertinho da pele, olha, e fura bastante, que é pro sal e o tempero penetrar na carne. Então, esse é o processo, olha. Pode furar bastante. Lu, por que que você utiliza o sal grosso e não o sal fino? Porque o sal grosso, eu vou colocar ele aqui nessas cavidades que eu fiz, olha. Vou empurrar e ele, essa carne vai pegar o sal. O sal fino, ele vai ficar só no tempero. Então, ele fica só superficialmente sobre a carne. Então, muita carne de porco que você come, muito pernil, ela fica sem sal por dentro. E dessa forma aqui, ela não fica. Mas não coloca muito sal, porque o sal grosso é muito fácil para salgar. Você vai colocar assim, ó, umas pedrinhas dentro. Dentro das cavidades que você fez com a faca. Esse é o processo. Já salguei todo este lado, agora nós vamos virar para salgar o outro lado. Esse é aquele pernil, gente, que vem com aquele osso, mas eu mandei retirar o osso, então ficou só a parte da carne. Faça assim, olha. E depois você vai colocando o sal pra dentro das cavidades, tá bom? Olha, o meu de 5 quilos, realmente, eu precisei utilizar as 3 colheres de sopa de sal grosso. Agora, gente, que nós já salgamos todo o pernil, a gente vai vir com este molho que a gente fez e também vai abrindo as cavidades pra entrar, olha. O molho penetra na carne. Joguei metade do molho desse lado e agora eu vou colocar os pedacinhos de abacaxi nessas cavidades que a gente fez, olha. Pode colocar lá no fundo. O abacaxi, ele vai amaciar a carne e vai dar um toque bem especial no seu pernil. Pode colocar sem medo que não vai ficar ruim, tá, gente? Pode confiar. Estou finalizando de colocar os abacaxis na carne. Coloquei alguns aqui rente à pele, pelo lado inferior aqui, olha, da carne. Pode cortar, sim, gente, que é bom porque pega bastante tempero. Então, vamos lá. Então, a gente sempre assa com a parte da pele pra cima, porque senão não pururuca. E o que que você vai fazer? Durante o tempo que ele ficar no forno, de vez em quando você vai abrir o forno, a cada 20, 25 minutos, você vai abrir o forno e vai regar ele, só a parte da carne, com o próprio caldo que a gente fez aqui, tá bom? Porque vai juntar mais água quando essa carne estiver desidratando. Então, essa água que vai cozinhar o nosso pernil. Eu não uso papel alumínio, não uso, mas eu garanto a vocês que esse pernil vai ficar super bem assado e bem gostoso, e em menos tempo.
E agora que nós já temperamos o nosso pernil, eu não vou deixar ele de um dia para o outro, eu já vou levar ele ao forno agora. Mas se você for temperar um dia antes, você faz o seguinte: o abacaxi você só coloca na hora que você for colocar ele no forno, tá bom? Então você pode temperar, fazer esse molho que a gente fez, do jeitinho que a gente fez aqui. Colocar o papel alumínio, deixar de um dia para o outro, vai ficar muito bom também. Mas você vai colocar o abacaxi só na hora que você for levar seu pernil ao forno, tá bom? Eu coloquei agora porque eu temperei e já vou colocar para assar. Vamos lá. Esse pernil vai assar, gente, por 3 horas, direto, diretão, na temperatura de 200 graus. Mas de vez em quando vocês têm que ir lá, dar uma regadinha. Depende muito de cada carne, tem uma que solta mais água, tem umas que solta menos. Se você vê que o seu pernil secou e ele ainda tá precisando ficar um pouquinho mais no forno, você vem e joga mais um pouquinho de água aqui na sua assadeira. Aí você pega da água da assadeira, do molhinho da assadeira e joga no pernil, tá bom? Não vem com a água direto e joga no pernil, não, porque aqui embaixo tá todo o tempero, tá bom? Então agora vamos levar ao forno. Gente, 3 horas depois de forno, olha, eu quero mostrar para vocês. Já está assadinho o nosso pernil. Já pururucou, olha. Olha a casca, olha. Bem dura, tá vendo? A carne bem macia. E agora eu vou servir para vocês verem. Gente, já assou, já coloquei numa bandeja linda. Olha como ficou perfeito o nosso pernil. A casquinha dele, deixa eu mostrar para vocês. Ficou, olha, pururuca, tá vendo? Como a gente gosta, ficou bem sequinha. A carne dele ficou super macia. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Olha, eu quero que vocês vejam que ele assou por inteiro, por 3 horas. Deixa eu tirar um pedacinho aqui para vocês verem. Olha isso. Olha como tá bonito, tá bem assadinho. Vou experimentar. Muito macia, gente. Não é aquela carne que esfarela na boca, sabe? Muito, muito, muito bom mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Olha, ficou lindo, ficou muito bonito, ficou muito saboroso. Decorem a bandeja de vocês, porque nós vamos servir para o Natal ou para o Réveillon, porque também é uma carne muito feita no Réveillon, na noite do Réveillon, e é muito saborosa. Eu fiz também, eu preparo sempre um vinagrete para servir junto. Ou eu coloco ele aqui por cima, ou eu pego e deixo ele separado para que a pessoa coma junto, tá bom? Eu vou deixar o meu assim. Então, na hora que eu for servir, eu vou fazer isso, tá bom, gente? Espero que vocês gostem, tá bom? E o Culinária em Casa de hoje vai oferecer esta receita deste pernil à pururuca para uma queridíssima aqui do Culinária em Casa. Ela deixou escrito assim nos comentários: olha, Lu, eu sou sua fã número 1. É a Kátia dos Santos Rocha. Ela não deixou o nome da cidade que ela mora. Mas, Kátia, eu quero dizer a você que eu recebi o seu carinho aqui no Culinária em Casa e fiquei muito feliz, viu? Olha, um grande beijo para você, para toda a sua família. Um feliz Natal, um Natal muito abençoado. E que você esteja próximo de todos aqueles que você ama, tá bom? Muitos beijos, muitas felicidades para vocês. Olha, Culinária em Casa ama você e sua família, tá bom? Muito obrigada. E olha, Feliz Natal! Eu não poderia deixar de compartilhar essa receita que eu gosto tanto com vocês, não é? Principalmente neste Natal. Façam, que ainda dá tempo de vocês cearem com uma mesa maravilhosa e servir esse pernil para sua família. E a pitadinha do Evangelho de hoje diz assim: entregue todas as suas preocupações a Deus, pois Ele cuida de você. 1 Pedro 5,7. Deus tem um propósito em nossas vidas. Beijos. Muito obrigada. Um feliz Natal a todos. Estou muito feliz em estar com vocês. Fiquem com Deus, meus amores.